top animais mais épicos de Lestoria. Pum. Capitane Pinha. Este gatito com chasumares é o defensor de las pinhas del mundo. Simplesmente incrível. Top 2. A beija perreu. Esta bageia mamaguebo es una esperta em el baile del perreo intento. Simplesmente incrível esse movimento de culito que maneja la com chasumare. Oxalá nos ensine, porque su talento é incalculável e incrível para nós outros. Top 3. Perro Xalã. Este perro com chasumare é um trabalhador nato, responsável, para levar ao alimento a seus hijos. Um exemplo a seguir Leo e Joe Puta. Top 4. Ofensa. Este perro com chasumare foi ofendido totalmente. Suas partes foram vulneradas totalmente. Uma ofensa total à sua integridade física. Deveria poner uma denúncia pública para que aprenda a respeitar la vieja mamaguevo. Top 5. Ocidente. Estes dos perritos com chasumares acabam de ter um terrível choque automovilístico. Simplesmente uma situação trágica e indescriptível. Ojalá salgam bem de tão terrível situação. Top 6. Tanita Baile. Este baile coleiro é o mais épico de Lestoria. Simplesmente um sapo muito legendário. Oxalá nos ensine a bailar os passos tão com chasumare. Simplesmente incrível e inimaginável vê-lo algum dia. Top 7. Perro Baseball. Este perro coleiro é um profissional. Simplesmente talentoso é o com chasumare. Top 8. Perro BMX. Este perro com chasumare participa em las carreiras de bicicletas donde possivelmente todas las ganhará. Simplesmente incrível este perro coleiro tão habilidoso e talentoso. Simplesmente não pude crer estar vendo algo tão épico em este momento. Top 9. Autodescobrimento. Este gatito coleiro se é descoberto a si mesmo. E a conosce quem és, é o com chasumare. Simplesmente impensável. Top 10. Leitura. Momento de ler, ativar teus pensamentos críticos, melhorar tua atenção e condicione, simplesmente leitura de amor. Top 11. Exercício. Este gato coleiro gordito decide exercitar-se para bajar la panza ao com chasumare. Simplesmente la obesidade e a lipasaba factura. Assim que para cuidar-se lo mejor exponer-se a caminhar um bem rato sem problemas. Y pra iso esta é o cuidado de seu amigo para dar-lhe fuerzas y ânimos. Simplesmente amistade. Top 12. Pajarito autobus. Este pajarito coleiro mamaguevo se actualiza para trabalhar de transportista. Simplesmente é o com chasumare e se hizo um alagamento de chasis. Lo siento, Wilson!